Bom dia, pessoal. Tudo bem? E estou bem, graças a Deus. Estou aqui com mais um vídeo para vocês, né? Estou indo lá para casa de minha mãe agora. Vou gravar lá hoje. Vou arrancar um feijão lá para meu pai e vou lá mostrar para vocês tudo um pouco lá, pessoal. Se inscreve no meu canal, quem ainda não está inscrito, deixa seu like. Comenta aí o que vocês acham dos meus vídeos. Fico muito feliz com o comentário de vocês. E vamos lá comigo, pessoal. Feijão, pessoal, estamos aqui colhendo feijão. Olha que coisa linda! Feijãozinho de meu pai deu ponto. Eu vim aqui colher para ele. Quem não tem coluna boa, não arranca, não, gente. Pelé, Pelé, vem arrancar feijão, Pelé, vem. Vem arrancar feijão, Pelé. Ué, Pelé, tu vai me ajudar, foi? Tu vai me ajudar, Pelé? Dá bom dia, dá? Ei, menino sabido.
Não tem vontade de folha, viu? Olha que lindo aqui no meio da roça de feijão de minha mãe, os pezinhos de mamão, ó, que ela mudou aqui. Agora eles vão crescer porque arrancou o feijão, desassombrou. Pé de abóbora que tá lindo. Vai dar bastante abóbora agora. Pezinho de tomate, ó. Esse é tomatinho cereja, pessoal, mas deu bem grande, ó, que coisa linda. Só tá verde ainda. Tem florzinha, ela tem no meio, ó. Olha a cor de minha mão, da nova do feijão. Arranquei bastante feijão. Falta esse pedaço aqui agora, ó. Já arranquei daqui pra cá tudo, ó. Tá uma palhinha aqui, as cabrinhas que tá aqui, tudo com vontade de comer uma palhinha de milho. Vou dar uma palhinha aqui pra elas. Quer comer uma coisinha verde, minha bichinha? Quer? Toma. Come. Só tá achando mato seco. Uma painha verde aí. Pra dar um leitinho pros cabritinhos. E mais. Toma. Come. Ó, larga de malvadeza, rapaz. Pai já deu milho às galinhas. Ela está sossegada ali. Oh, meu Deus do céu, tu vem pra cá, menininho pequeno. Oh, gente, o cachorrinho de meu irmão veio pra aqui. Ele tava aqui, o cachorrinho. Ele foi embora, o cachorrinho voltou de volta pra cá. Bichinho é novinho. Né, meu bichinho? Né, perigo? O nome é perigo. Perigo? Perigo? Já carregou todo o feijão, pessoal. Ó, já apanhou no terreiro aqui. A gente coloca em cima de uma lona para não pegar pedra. E já tá batendo. Já secou. E agora a gente já tá aqui batendo ele. O pai já separou um bocado ali, ó. Ali é a palha. A gente separa para dar o gado para comer.
E aqui é o que a gente tá batendo, ó. Rebiçou aqui pra carregar a lisina, né? E ó, coisa linda. A gente vai soprar. Dá bastante feijão. Em Deus. Aqui fica facinho de soprar, porque não tem pedra, não tem terra. Só mesmo a palhinha do feijão. Por isso que a gente coloca na lona. Né, Pelé? Que foi, Leco? Tu tá ousado, viu? Tu tá descarado, viu, Leco? Já terminei, pessoal, ali de colher o feijão pra meu pai. Aí já tô aqui limpando a casa pra minha mãe. Porque nunca vi tanta terra na minha vida. Tá muito ventando bastante aqui. E o vento trouxe os pó do feijão, tudo pra dentro de casa. A gente bateu aqui na beira do terreiro. Eu já varri tudo. E agora eu vou limpar. Já lavei o banheiro. Falta limpar a casa agora. Ó, pra vocês verem, ó. A terra, ó. Aqui na parede. Terra, terra, terra danada. E agora tá um vento, vento aqui. Bastante vento. Agora eu vou lavar tudo. Coloquei a água aqui para limpar. O banheiro já tá limpinho. E o banheiro, acabei de lavar o banheiro. Tá tudo limpinho, graças a Deus. Lavei tudo o banheiro. Deixei tudo limpinho, cheirosinho. Agora eu vou lavar a casa. Tudo limpinho, pessoal, aqui pra dentro, ó. Já limpei aqui a sala de minha mãe, ficou tudo limpinha. Agora eu vou passar pra cozinha. Joguei a água aqui, ó. Precisei jogar água no terreiro por causa do pó do feijão, que tava sujando a casa tudo. Joguei água aqui pra poder varrer. E o feijão tá aqui colhido, ó. Colheu, ó. Coisa linda, deu meio saco de feijão. E aqui tem um caixinho de banana derretendo aqui em cima da mesa, dentro da bacia, olha que delícia. Essa é a bananinha maçã. E aqui tem mais banana da terra.
Prontinho, pessoal, a cozinha finalizada. Ainda tem umas partes que ainda tá meio molhada ainda, tô acabando ainda de secar. Agora eu vou passar para o fundo ali. Minha mãezinha tá lá na outra cozinha fazendo almoço. Eu tô aqui limpando essa cozinha daqui. Duas cozinhas. Limpinha, pessoal, ó, ficou bonitinha. Aqui é a cozinha de minha mãe daqui de fora. Esse piso é bem bonitinho, ó, bem alvinho, quando lava fica muito lindo. Terminei agora de lavar tudo. Lavei mesa, cadeira, não teve tudo, precisei lavar tudo. Tudo encheu de terra do feijão. Agora eu vou jogar água aqui na laje aqui. Já lavei, já sequei. Vou jogar água aqui para poder assentar a poeira. Esse cocá não para de cantar. Vai fazendo festa o tempo todo. Vou jogar mais água aqui. Agora terminar aqui pra mim ver o que minha mãezinha fez ali de almoço. Não sei nem o que minha mãezinha fez de almoço, delicioso. Graças a Deus. Tudo limpinho. Aí, pessoal, agora já vou almoçar. Olha que delícia o almocinho de minha mãe. Feijão. Aqui é palma. Vocês não conhecem palma aí? Aqui a gente faz palma cortadinha. Olha que delícia. Ela fez uma palminha deliciosa. Fez um peixinho cozido. Tem uma saladinha. Arroz. Tá muito deliciosa, pessoal. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.